E aí pessoal, meu nome é Luana Nogueira e hoje estarei trazendo para vocês um pouquinho sobre o sistema de patches do Ragnarok Mobile. Sintam-se à vontade para deixar qualquer dúvida nos comentários, que mesmo que não saiba, estarei pesquisando. Clicando sobre o seu patch, você vai poder ver as características dele. Pode reparar que ele tem seus próprios atributos, uma barra de intimidade e seu próprio level básico que nunca irá passar do seu personagem. Ele possui uma skill ativa e 4 passivas. Para pegar seu primeiro patch, você precisa ter primeiro um personagem no level 30. Então falaremos com o NPC Magnus, próximo à entrada sul de Prontera. Assim que falarmos com Magnus, ele liberará outra quest com o NPC Jin, que fica logo atrás dele. Jin irá teleportar seu personagem para outro mapa e fará o tutorial para a captura de pet. Terminando essa quest, nós estaremos com um Poring. Podemos ver em materiais para pet o custo dos itens para então capturar os próximos pets que você queira. É possível comprar itens com Colorful Shells, que nós adquirimos através das aventuras dos nossos pets. Também é possível comprar os itens na Action House. A princípio pode parecer um investimento caro, mas é um investimento que vale muito a pena. Cada pet tem seu próprio item de captura e a quantidade necessária para que tenha 100% de certeza de captura. Para ter 100% de chance de captura de um Poring, você deve utilizar 3 Green Apple. Porings podem ser encontrados ao sul de Prontera. Lunatics também são encontrados ao sul de Prontera. Para ele será necessário 3 Rainbow Parrot. Yoyos podem ser encontrados em Prontera Westgate. Serão necessárias 4 Tropical Bananas para capturá-los. Desert Wolf Baby podem ser encontrados aos territórios de Morrock. Existem tão poucos deles. Serão necessárias 4 Eldride Bones para capturá-los. Savage Babies podem ser encontrados aos arredores da cidade de Pyle. Serão necessários 3 Sweet Milks. Mandrágoras podem ser encontradas na Labyrinth Forest. Serão necessários 5 Nutrition Potions. Green Petit podem ser encontrados em Glasshain Ortskid. Serão necessários 6 Shining Stones. Isis podem ser encontradas no primeiro andar das pirâmides. Serão necessários 6 Armlet of Obedience. Devirushis podem ser encontrados em Jeffen Dungeon ou em Underground Jeffens ou até mesmo em Glasshain. Serão necessários 6 Contracting Shadow. Baphomet Jr. Eles podem ser encontrados em Glasshain Hall ou Glasshain Wing. Serão necessários 7 Books of the Dead. Sorri. Podem ser encontradas em Pine Cave, segundo andar e terceiro andar. Serão necessários 7 Silver Knife of Chastity. Quando estiver com todos os itens em mãos, adicione o item de captura nos seus hotkeys de itens. É necessário tomar algumas precauções. Remova a opção de auto-ataque para não atacar seu mob quando estiver tentando capturá-lo. Desmarque a opção Ir automaticamente para o alvo. Tente garantir que esteja sozinho para que ninguém mate seu mob enquanto estiver tentando capturá-lo. Clique no mob que quer capturar e ofereça a quantidade de itens necessária para ele. Você irá ver que os corações irão ficar amarelos. Isso quer dizer que você terá 100% de chance de capturar o mob. Agora com um novo membro na família, basta incubá-lo para começar a andar ao lado dele. Lembrando que somente pode ter um pet andando ao seu lado de cada vez.
Assim que adquirir level 3 de intimidade com seu pet, volte a NPC Magnus, ao sul de Frontera, para receber um item muito importante, o Pet Adventure Guide. Eu enviei meu Poling para a aventura de level 17. Estes foram todos os itens que ele me trouxe, além da experiência e um baú raro. A experiência conta tanto para você como para seu pet. Inicialmente você terá somente 5 aventuras. Para liberar mais aventuras, você deve clicar na quest de fundo roxo. Atendendo seus requisitos mínimos, de level e de quantidade de pet, você enviará seus pets para uma aventura sem custos. Para realizar aventuras comuns, serão necessários gastar Meat Balls, que seu pet irá te dar de tempos em tempos. Vou enviar meu Poring para uma aventura de level 17 para exemplificar. Podem ver que existem alguns requisitos para conseguir o baú raro. Neste caso, eu preciso ter um pet com no mínimo intimidade level 5. Nesta aventura, eu posso enviar somente um pet. De todos os itens que tenho chance de adquirir nessa missão, eu posso selecionar somente um mob para caçado. Outras quests podem ter mais de um requisito e pode ser enviado mais de um pet, porém cada pet irá consumir 5 Meat Balls. Repare que meu Poring irá demorar 60 minutos para retornar de sua missão. Esse tempo é reduzido do seu tempo de combate, então faça bem uma escolha entre utilizar a caçada do seu pet ou utilizar para caçar você mesmo. Ao conseguir level 40 de base, retorne e fale com Magnus novamente. Agora iremos adquirir o item mais importante do nosso sistema de pet, a Labor Traveling Machine. Com esse item, poderemos enviar nossos pets para trabalhar enquanto fazemos nossas caçadas normalmente, sem custo nenhum adicional. A funcionalidade mais importante no momento é o item Shop. Com ele, podemos adquirir potions que nos dão muita experiência. Coloque um dos pets que não está utilizando para trabalhar no item Shop, de preferência o Lunatic, que possui a passiva para isto. Bom pessoal, espero ter ajudado. Não esqueçam de deixar o gostei e se inscrever no canal para ajudá-lo a crescer. Isso incentiva a continuar pesquisando e fazendo tutoriais cada vez melhores. O sistema de pet me ajudou muito a upar no Ragnarok, tanto para o combate com o pet lado a lado, tanto para esses sistemas que ganham mais experiência com o pet trabalhando no seu lugar. Vou ficando por aqui e não esqueçam de deixar nos comentários qual tutoriais desejam ver. Desejo um bom jogo e até a próxima!